Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say. Tell me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong. Olá, povo amigo, olha onde eu tô hoje, olha que lugar bonito. Tô em Miracatu. Esse é um videozinho curto, né? Um lugar bonito. Lá ao fundo, se você que não é aqui da nossa região, lá naquela montanha gigantesca, lá no final, é Iguape. Eu tô aqui em Miracatu, no alto da serra aqui de Biguá, mostrando pra vocês aí. Mas é um videozinho curto pra agradecer os inscritos. Agradecer você que curte o meu canal Casal na Estrada. Agradecer você que me curte lá no Instagram, Casal na Estrada 123. Segue lá no Facebook, Gabriel Leite. A todos. Passou um caminhãozinho aí, lá vem um amigo motoqueiro ali. Então é um vídeo curto, só para agradecer a você mesmo, que é o inscrito. A você que vai se inscrever no meu canal. Mostrar pra vocês, olha que lugar bonito. Olha que montanha maravilhosa, cara, que tem ali. Olha que coisa mais linda. Tá aí. Então, muito obrigado a você que segue Casal na Estrada, que curte Casal na Estrada. Uma visão bonita só. Tá aí. Miracatu, Vale do Ribeira. Então tá aí. Ah, olha que... Olha que árvore bonita aí, ó. E a árvore que a preguiça come é Embaúba. Olha que lugar bonito. Falou, povo amigo, obrigado. E não se esqueça, se inscreva lá no canal, deixa seu like, deixa seu joinha, tá bom? Faz um comentário qualquer lá.